Fala turminha, Diego aqui. Hoje, com muito prazer, trago para vocês aí The Last Faith, esse jogo incrível inspirado aí na franquia Castlevania e também com traços aí de Bloodborne. Seria o Bloodborne 2D? Muito impressionante. Vamos acompanhar então, daqui a pouquinho, um pequeno trailer sobre o game e já eu volto aí para comentar com vocês algumas coisas sobre esse game e sobre o Kickstarter que ele está envolvido. Esse trailer, pessoal, me deixou muito empolgado aí pro game. Com certeza é um game que eu trarei uma série aqui no canal, até porque eu sou o apoiador do game no Kickstarter. Então, o jogo aí da Kumi Souls, eu fui apoiador, adorei o projeto, dei uma lida antes, é claro, né? Eu tô acompanhando isso aí desde 2019, curti bastante e vou ter meu nome aí nos créditos do game, vou receber o game quando o game lançar, que tem a previsão de setembro. Então, é um jogo que com certeza eu trarei aqui no canal. Aqui temos o trailer que eu já passei para vocês, né? Temos mais de 4 mil apoiadores, mais de 210 mil libras em dinheiro, né? Que foi recolhido aí com os apoiadores. Temos várias escalas, né? Com 4 libras, 8 libras. Eu tô nessa aqui de 22 libras, que eu vou receber a cópia digital, vou ter meu nome no game e ganhar um papel de parede exclusivo também. Então, tudo isso aí para setembro de 2021, né? Se as previsões estiverem corretas. Tem mais avançados também, né? Que você recebe edição de colecionador, você recebe mídia física e muitas outras coisas sobre o game. Pessoal, esse vídeo que eu tô adiantando ele é pra sair na quinta-feira, né? Porém, na quinta-feira vai ter um vídeo especial pra vocês, então fiquem ligados aí. E aqui eu já tô adiantando ele pra hoje, mas semana que vem voltamos aí. Normalmente, terça-feira Hollow Knight, que a gente tinha colocado lá na aba comunidade, tá bom? Só esclarecendo aí pra vocês. Mas temos aqui vários pacotes, né? Quem se interessar, claro que a Libra tá muito cara, né? Uma libra hoje aí tá quase R$8, mas assim, é uma oportunidade única que a gente tem, né, de apoiar um game fantástico mesmo. Então quem tiver condições, quem quiser, né, eu acho legal aí, é bacana você terminar um game e ver seu nome no final, seria incrível, né? Então isso, eu espero ver com vocês aqui, lá em setembro, quando esse jogo for lançado. Então aqui a gente tem várias opções, daqui a pouquinho eu vou falar sobre o game em si também, né, no geral aí, o que eu achei. Na minha opinião, é um game que lembra muito aí Castlevania, ele lembra também o Blasphemous, né? Mas eu acho que o The Last Faith aqui, ele me remete muito mais àquele estilo antigo do Castlevania, os menus, os itens, eu acho sensacional. E também tem uma pegada muito forte de Bloodborne, um jogo que eu acho fenomenal, as armas, né, ali. E ele mostra um pouquinho disso, a questão dos bosses também, das áreas, um clima mais gótico, né, digamos assim, mais tenso. Então é um jogo que me atraiu bastante e vale a pena, eu acho, vocês darem uma olhadinha também, darem uma chance para esse game. Depois de Silksong, confesso para vocês aí que esse, sem dúvida, é o meu jogo aí mais aguardado desse ano, né? Eu nem coloquei ele na minha listinha que eu fiz no começo do ano lá, porque eu tava acompanhando, achei que nem ia sair esse ano, mas depois eles revelaram que sairia em setembro. Então agora temos uma confirmação da desenvolvedora. Repare aí, também temos aí, ó, edições de colecionadores, mídia física, né? E sai para todas as plataformas. Isso vai ser impressionante. Então, desde o Switch, PC, PS4, Xbox, nós temos aí para todo mundo.
Eu achei sensacional. E aqui a gente tem vários detalhes, né? Da história do game, o lugar que ela se passa, aqui as metas que eles já alcançaram. Então isso é muito importante. Falta apenas uma aí, que é a meta dos 220 mil libras, que vai liberar o co-op multiplayer, que vai ser bem interessante, né? Jogar esse game de dois aí, enfrentando os bosses. Eu acho que vai ser sensacional. E tem mais um, né? Deve ser lá por volta de 250, 280 mil libras. Mas não sei se até lá eles vão alcançar essa meta. Mas o game em si, a arrecadação já bateu aí recordes e tá impressionante. Algumas artes também eu tava acompanhando aqui no Kickstarter. Realmente os caras trabalharam bem. E é uma equipe pequena, não é uma equipe grande não. Claro que a Team Cherry, né? Comparando aí a Hollow Knight e a Silk, são uma equipe ainda maior que a Team Cherry, porém, fizeram um trabalho aí sensacional. Eu estou impressionado. Saiu uma beta, né? Para os apoiadores de mais alto nível. Infelizmente eu não entrei nesses, né? Porque já estava bem mais caro. Eles receberam aí uma beta do game e conseguiram testar. Tanto que o início que eu coloquei para vocês, vou colocar aqui mais umas ceninhas também para vocês poderem ver aí, é essa beta do pessoal que foi apoiador do nível mais alto, testou. E sinceramente foi incrível, cara. As armas aí, lembrando mais uma vez Bloodborne, os cenários, os bosses, sensacional. Então eu espero muito desse game, espero poder trazer para vocês aqui assim que lançar, lá em setembro, né? Já tem como deixar na lista de desejos na Steam. Então quem quiser também aí, já corre lá, coloque aí na sua lista de desejos, que vai ser muito bem-vindo. Um jogo sensacional que promete muito, muitas habilidades, né? E também muita coisa interessante. E no game temos aí o protagonista, o Eric, que ele se aventura numa antiga região governada há séculos, né, e abandonada à sua própria sorte. A capital, muito majestosa, com um passado glorioso, está decadente e assombrada por uma doença fatal. E Eric, então nosso protagonista, terá que realizar aí todas as profecias ocultas e descobrir a verdade por trás desse mundo corrompido e devastado. Então, sensacional, gostei demais aí da sinopse, né? Questão da exploração, dos combates, vai ser um mapa gigantesco, segundo eles prometeram. A gente sabe que Castlevania é isso, né? Mapas enormes, o Metroidvania tem essa peculiaridade, digamos assim, então, magias e etc, né? Muita coisa interessante. Então aqui a gente tem também sobre os apoiadores, a que nível você consegue chegar apoiando aqui o projeto. Então, como eu falei no início do vídeo aí, é um prato cheio para quem gosta de game, gosta de apoiar o trabalho aí dos desenvolvedores. Acho que é um game que merece a nossa atenção. E como eu falei, setembro estamos aí com série completa desse jogo, com toda certeza, né? Quero ver meu nome lá nos créditos, hein? Não só isso, né? Claro que eu quero ver o game também e quero curtir essa história, que eu acho incrível esse cenário, essa ambientação em que o game vai se passar. Então, pessoal, basicamente é isso aí. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Os links aí do Kickstarter vão estar no comentário fixado, tá bom? Para quem quiser poder ir lá ver, dar uma análise. E no mais é isso aí. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.